Bem, estamos de volta com você nesse momento e não é assim por acaso hoje não que Deus está falando esta palavra conosco. Deus sabe hoje quando você levantou ou quem sabe você está assistindo daqui a pouco mais pelo momento de reprise, o nosso horário alternativo a essa programação e você pode estar precisando desta palavra. Por isso que Deus hoje fala. Sabe, quando Deus pede que nós clamemos por Ele, é porque Ele tem toda a intenção de intervir na nossa circunstância. Deus não vai pedir aqui que Ele pediu para o profeta, que o profeta clamasse, pedisse, orasse, invocasse, se Deus não tinha um plano a cumprir. Se Deus não tinha um propósito a cumprir, se Deus não tinha uma resposta a dar, se Deus não tinha uma intervenção a fazer na causa do profeta e do povo de Deus. Deus é um Deus de propósitos. Então, se Deus está falando, ora para mim, chama pelo meu nome, clama a mim, invoca a mim. Ele está dizendo, faça isso porque eu quero responder você. Eu quero anunciar algo bom para você. Eu quero intervir na tua circunstância. Eu quero fazer algo a teu favor. Eu quero curar casamentos, diz o Senhor. Eu quero restaurar lares, diz o Senhor. Eu quero levantar homens e mulheres. Eu quero libertar os cativos. Aqueles que estão cativos pelas drogas, cativos por um jugo de um vício, cativos pelo medo, pela insegurança, pela dureza de coração. O Senhor está falando hoje. Ele tem propósitos. Então você não está clamando por clamar. Porque Deus não é um Deus que vai pedir algo sem que ele tenha um plano, uma missão, algo maior em mente. E aqui, o plano dele é evidente. Se você der uma continuidade aqui nessa passagem, por isso que a gente nunca pode pegar um versículo e ficar só nele. Olha, é tão lindo aquele versículo, no meio de um capítulo, eu vou tirar ele. Nós temos que ser justos e falar o começo, meio e fim. E na continuidade desta passagem, onde o próprio Deus está falando, chama pelo meu nome, clama por mim, invoca-me, ore para mim. Deus está falando, se você orar e clamar, eu vou te dar algo. Eu vou lhe responder. E a minha resposta, ela trará a cura que você precisa. Olha a palavra que Deus fala aqui. Eu lhe trarei a ela, a essa nação, a tua casa, ao teu povo, a cura, saúde e cura. Eu os sararei e lhes revelarei abundância, muita paz e muita segurança. É isso que Deus tem para você hoje, quando você estiver clamando por Ele. Ele está dizendo, Raquel, clama por mim. José, clama por mim. Roberto, clama por mim. Cláudio, clama por mim. Sabe, Ele está dizendo, clama pelo meu nome, não deixa a circunstância calar a tua boca, porque é isso que o teu inimigo quer. Ele quer que a tua circunstância, como foi a de Jeremias, preso no pátio da guarda, né? Num lugar aqui onde ele estava, naquele lugar complicado. Ele queria então, o inimigo queria que Jeremias ficasse olhando para a dor dele, para o problema dele perplexo. Mas você não vai fazer isso hoje. Você tem boca. Você tem Deus. E você pode abrir tua boca e clamar a esse Deus.
E é tão tremendo que o próprio Deus pede isso de Jeremias. Porque ele vê que Jeremias não tem mais força. Preso no calabouço, cansado, desanimado, quem sabe, chorando, desesperançoso. E Deus fala: Jeremias, eu tenho coisa boa para te entregar. Eu tenho cura, eu tenho libertação, eu tenho paz, eu tenho prosperidade. Está aqui, olha, eu tenho para você saúde, cura, sararei, revelarei abundância de paz e segurança para vocês. Mas tu tens que fazer a tua parte. Clama-me. Fala comigo. Busque a mim. Invoca o meu nome. A Bíblia fala: buscar-me-eis e me achareis, diz o Senhor, quando vós buscardes de todo o vosso coração. Deus será achado. Então hoje nós vamos fazer o que Deus está pedindo. Aqui não foi uma pessoa que falou: olha, Jeremias, faça tal coisa. Não. Veio a palavra do Senhor. Deus, o próprio Deus, falou ao coração a vida do seu ungido, do seu profeta. Foi o próprio Deus que viu os limites e viu que ali ele estava cabisbaixo, perplexo, cansado, desorientado, já querendo acabar com tudo. E Deus falou: ora, clama, invoca, chama por mim. E aí, o que que Jeremias faz? Vira as costas e fala: não, Deus, eu tenho outra coisa para fazer, vou correr atrás da minha vida, eu vou correr atrás do meu dinheiro, eu vou correr atrás das coisas, eu vou correr atrás da minha família, eu vou correr atrás do problema, eu vou ficar aqui amuado, triste, perplexo mesmo. Não. Senhor, se tu falaste para me clamar, é isso que eu vou fazer. Eu vou falar, eu vou buscar a ti. E o Senhor honrou a Jeremias. Porque a palavra do Senhor está aqui. O Senhor fala: quando tu clamares a mim, virá saúde, cura, sararei, revelarei o que? Abundância de paz e segurança, restauração, restaurarei a sorte de Judá e de Israel, e os edificarei como eles eram desde o começo. No princípio. Tanta bênção assim, mas por quê? Em resposta a uma coisa, a oração, ao clamor, ao invocar. Você está entendendo hoje? Essa palavra é para mim hoje também. Essa palavra é para você hoje. Tantas coisas deixam de acontecer porque nós não clamamos. Tantos milagres deixam de existir no mundo espiritual, de bênçãos, de promessas, de coisas fortes, porque falta a nossa parcela, a nossa parte. Que não é a parte difícil, porque a parte aqui do impossível, que é curar, restaurar, fazer tudo novo, dar, sabe, libertação, isso é o complicado. Essa é a parte que Deus vai fazer. O impossível é com ele. Agora, a tua parte não é tão difícil assim, a minha. A nossa parte é simplesmente clamar a Deus. Invocar pelo nome dele. E o inimigo sempre vai querer fazer parecer difícil. Ah, é difícil orar, é difícil clamar, é difícil você invocar. Não é, não. É necessário. Pode ser que a tua circunstância pareça difícil. E você se sinta desanimado para clamar, desanimado para orar, desanimado para invocar. Mas rompa esta barreira em nome de Jesus. Rompa ela, porque quando você romper e você clamar, Deus está falando o que ele vai trazer. Ele vai restaurar a tua sorte, como lá do começo. Vai purificar de toda a sua iniquidade. Perdoará todos que pecaram e transgrediram. Olha quanta promessa, quanta coisa boa Deus
tem aqui reservado para aqueles que simplesmente invocam o nome dele e clamam. Na hora que você clama, mesmo que você não veja a resposta, Deus já está agindo para lhe responder. Mesmo que você não esteja vendo nitidamente a solução, Deus está agindo a teu favor. Creia pelos olhos da fé. Aliás, clamar também você faz pelos olhos da fé. Para você clamar, invocar, buscar, orar, chorar, falar, você tem que ter fé. Ele estava dentro de um, no pátio da guarda, preso. Preso, não tinha ninguém ali, sabe, dizendo, você está bem, você está livre, faz o que você quer, conquiste, não, estava preso. Mas, pelos olhos da fé, ele clamou. Ele obedeceu a Deus. Quando Deus falou, ora, Jeremias, clama, Jeremias, invoca, Jeremias, ele invocou, ele orou, ele clamou. E Deus pôde então libertar, curar, restaurar, fazer os desígnios, os planos dele se cumprirem. Vou repetir aqui algo que é muito forte para você hoje. Muita coisa deixa de acontecer porque nós deixamos de clamar. Muitos milagres deixam de ter existência, né? De acontecerem mesmo, de existirem, de serem realizados pelo nosso pouco clamar, pelo nosso pouco invocar, pela nossa boca fechada. Por isso, hoje, eu sei que a tua circunstância tem te deixado triste, tem te deixado perplexo, mas ela não vai te deixar calado. Você pode estar perplexo, triste, cansado, desanimado, chorando, mas a tua boca vai se abrir e você vai clamar pelo nome do Senhor e dizer: Deus, em ti eu confio, eis-me aqui. Deus, ouve o meu clamor. Deus, tem misericórdia de mim. Deus, ouve a minha oração. Deus, eu clamo pela tua misericórdia. Clamo pelo teu nome. Invoco a ti. Invoco a tua misericórdia. Deus, eu sou carente e dependente da tua misericórdia. Fala isso para Deus hoje. Deus, eu necessito da tua graça, do teu favor, da tua graça, do teu amor, da tua misericórdia, da tua bondade. Oh, Senhor, estou aqui clamando. Ouça o meu clamor, Senhor. Fala isso para Deus hoje. Rompe com o silêncio hoje. Rompe com o silêncio hoje. E mesmo que você esteja preso numa circunstância, a tua boca não está, nem tampouco está a tua alma. Fisicamente, você pode estar numa circunstância que você não queira estar. Mas a tua alma, ela pode clamar hoje. E Deus está falando hoje para você agora. Clama. Você que tem dormido mal esta noite, você que tem visto coisas que não prestam, você que está envolvido talvez no pecado da pornografia, Deus está falando: clama a mim, eu vou te libertar. Você que está no jugo de uma opressão, de um caminho que você tem vergonha dele, vergonha de falar que você está envolvido nessas coisas, Deus está dizendo para você: clama a mim. Para você hoje que está envolvido numa situação calamitosa, vergonhosa,
e você tem vergonha daquilo que você tem praticado e feito, e você tem aí talvez, sabe, desistido de você. Mas Deus está dizendo para você: eu quero ouvir da tua boca um clamor, clama a mim, fala: Jesus, Jesus, tem misericórdia, Jesus, eu te preciso, Jesus, me purifica, Jesus, me lava, Jesus, me perdoa, Jesus, vem para mim. E ele vem para você. A Bíblia está falando hoje, o Senhor está falando com você hoje. Clama a mim. O Senhor disse para você hoje: ele tem cura e tem libertação para você. Então hoje, não deixa ninguém te calar a boca. Sabe, o Senhor está vendo você. Neste lugar aonde ninguém te viu, Deus te vê. Aonde as pessoas não imaginam que você está passando por essa dor, Deus sabe. E Deus está falando com você hoje. Clama, clama, clama. Eu tenho resposta para te entregar, diz o Senhor. Anunciar-te-ei coisas grandes e ocultas. Sabe por que muitas vezes a gente não pode saber das coisas grandes e ocultas que Deus quer revelar para nós? Pelo simples fato de nós não clamarmos por Deus. Porque quando a gente clama e a gente busca, nós temos resposta. Buscar-me-eis, diz também no mesmo livro, se eu não me engano, é Jeremias, capítulo 40. Se não me engano, é o capítulo 49. Buscar-me-eis e me achareis. Vamos ver se eu estou certa aqui. Jeremias 49, se eu não me engano, é o versículo. Não é? É Isaías, perdão. Buscar-me-eis e me achareis, quando vocês me buscarem de todo o vosso coração. Amém? Essa é a palavra de Deus hoje para nós. É Jeremias, perdão, é Jeremias também. É Jeremias 29, é o versículo 13. Amém? Perdão, palavra do Senhor hoje para os nossos corações. Deus está falando com alguém hoje, mas está falando para você não fechar a tua boca. Por mais quietinho, suave, pequeno que seja o teu clamor, ele já é um clamor. Ele já é uma busca. Faça isso. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo. Nós já vamos voltar orando com você, orando por você também. Daqui a pouco mais, nós voltamos.